passando no seu corpo, tô ficando. Fã que é fã, vai ao show de sua banda preferida. Bel veio de Vaz do Poço e realizou o desejo de assistir à apresentação da banda Limão com Mel. Ficou feliz hoje? Ah, muito feliz. É a quarta vez que eu passo o show de Limão com Mel no palco. Realizou mais um sonho? Realizei, vou realizar mais. Por que essa paixão? Ah, porque eu amo Batista. O que você gostaria de dizer pra ele? Que eu adoro, que eu amo. Sucesso de público, a banda cearense foi uma das atrações do São João de Mairi. Aliás, Limão foi atração em muitas cidades baianas. Metade dos shows foi realizada em solo baiano. Olha, é uma honra pra gente voltar a essa segunda casa. Todo ano, na verdade, nós temos um carinho especial pela Bahia. Já muitos trabalhos, muitas amizades foram construídas aqui na Bahia. E desde 2003, né, que o novo trabalho da Limão com Mel, na época, era um novo trabalho, e aconteceu, foi uma das maiores vendas da história da Limão com Mel, foi aqui na Bahia. Mairi é um dos mais de 400 municípios baianos que comemora o São João. A festa centenária aqui na Bacia do Jacuípe reuniu milhares de pessoas. O público de Mairi, eu estava estimado em 10 mil pessoas, mas hoje passa mais de 15 mil pessoas. Estou feliz com isso. Então, quando você tem uma festa organizada, com paz, então isso traz o público. Esse coração sabe diz que não.